Fala pessoal do canal, olha só onde que nós estamos hoje. Estamos aqui em Curitiba, no centro de eventos do Parque Barigui aqui, e já começamos o dia aqui filmando todas essas raridades que estão aqui. Se você está ao vivo no canal aí, já compartilha esse vídeo com alguém, fala, ó, vem assistir aqui que tá top demais. Fusquinha aqui da TED Garage, aqui é um stand da TED Garage, que legal, galera. Eu sempre vejo eles no YouTube através do Rádio Volks. Espero que o pessoal esteja aí. Pessoal, além desse vídeo, vai ter um outro vídeo aqui também, mais elaborado, mas esse aqui vai ser ao vivaço mesmo, tá? Olha esse Porsche, galera. Que coisa mais linda, ó. A Porsche, Corvette, maravilhoso esse Corvette, tudo aqui na TED Garage, hein, galera, pelo menos tá no mesmo espaço aqui, acho que não é no, todo do TED Garage não. Santa Matilde, olha que lindo, galera, olha isso aqui, rapaziada, Ford Galaxy, lindo, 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 Karmann Ghia, MP Laffer, olha isso aqui, pessoal. Galera, vou mostrar um carro para vocês aqui que simplesmente para mim é o carro mais bonito. Que é um Landau inteiro preto, all black. O cara tirou, fez chrome delete no carro. Ele é todo preto, galera, mas ficou perfeito. Olha isso aqui, ó. Não vai dar direitos autorais, mas o importante é vocês estarem ouvindo. Galera, tá saindo meu som aí? Dá um joinha aí se tiver. Olha lá, galera. Tá lá, ó. Rapaziada, é o carro mais bonito pra mim do evento até agora. Assim, disparado. Não tem comparação. Olha isso aqui, galera. Olha essa roda, meu amigo do céu. Você tá doido, hein? Vixe, é muito, muito bonito. Cultura lowrider, ó. O cara tá funcionando lá, inclusive. Olha que bacana. Isso aqui é muito legal, hein? Um Impala. É legal que geralmente as cores são, né, brilhantes. Então, olha que legal. Ó. Vou mostrar ao vivo aqui pra vocês. Olha aqui, que da hora. Olha isso aqui. Que animal, galera. Isso aqui, galera. Mano do céu. Olha isso aqui. Que absurdo, hein? É uma cultura muito legal, galera. Muito legal mesmo. A criançada fica maluca. Ó, os volantinhos aqui. É, galera, vão ter que gastar dinheiro aqui, não tem jeito. Ó, a Maverick aqui aberta. Nossa, galera, tem muita coisa massa, galera. Ó, vou mostrar outro carro aqui pra vocês. Que, cara, é um dos carros, acho que mais conhecidos da internet. São quatro carros, na verdade. Essa aqui é uma delas. Eu já vi muito essa S10 aqui em canal de YouTube e tal. Ó. Aí nós temos aquele COI, aquele furgão lá, ó. Aquele furgão ali, ó. Esse. Ó, olha que da hora. Olha isso aqui, cara. Cabine sobre motor, um COI, né? Muito da hora. Esse aqui é muito famoso na internet. Ó, que legal. Cliozinho, PlayStation. E aqui, ó, aqueles dois carros lá da ponta, que é o Passat Wolfsburg Edition, que obviamente é um carro personalizado, e o Golzinho lá, ó, que eles têm todo o cofre ali fechadinho, né? Não tem fio aparente, não tem mangueira aparente, só o essencial mesmo, né? Ó, olha isso aqui, rapaziada. E esse aqui? É uma cor meio salmão, né? Uma cor diferente para Gol. Galera, vem pra cá, Curitiba, Parque Barigui, centro de eventos aqui positivo, que tá rolando muita coisa legal. Ah, e detalhe, também tem bastante antiguidade pra comprar, quem gosta de comprar coisa antiga, acessório pra carro antigo, então tem tudo aqui. Fiat Ibiza, esse carro aqui é raro de ver, ó. Já foi mais comum, mas hoje tá pegando preço, hein? Goleta, placa preta. Olha esses Opalas aqui, pessoal.
Comodoro, esse aqui é raro, hein? Não é um diplomata não, hein? Comodoro. Diplomata é do lado ali. Ó. Diplomata, Comodoro. Aqui outro diplomata, SE. Opalão. Galera, é de ficar louco, né? Vamos falar a verdade. Isso aqui pra gente que gosta de carro, isso aqui é um prato cheio. Olha essa C10 aqui. Tá desmontado, mas olha isso aqui, pessoal. Que da hora. Que pintura da hora. Olha essas rodas aqui, ó. Ó, agora eu vou mostrar um carro aqui que eu vi, que é muito bacana também. Cadê? Vou mostrar aqui pra vocês. Olha esses antiguinhos aqui, o Ford, ó. Ó, tem barraca de comida, tem os negócios de acessório antigo. Galera, hoje vai, eles vão levar meu dinheiro aqui, hein? Vou ter que gastar. Ó, galera, Gol Star, eu tive um desse aqui branco. Eu vou colocar foto aqui, provavelmente. Ah, não sei se eu vou conseguir pôr foto, porque é ao vivo. Mas depois eu vou filmar ele e vou pôr no outro vídeo nosso lá. Olha aí. Espetáculo aqui, pessoal. Vem pra cá, vai ficar até domingo aberto. Das 8 às 22, se eu não tô enganado. Obviamente vai passar um pouco, né? 22h30. Quem tiver aqui dentro, né? Olha o XR3 aqui. Olha a Saveirinho nas Le Mans aqui, ó. Que linda. Galera, vou mostrar um negócio bem bacana aqui pra vocês. Quem gosta de acessório, vamos lá. Sabe esses quadros? Quadro de parede que tem a foto do carro? Só que esse aqui é diferente. Esse aqui, além dele ser um quadro, ele acende a luz dos faróis e lanternas dos carros. Olha só que da hora esse aqui, ó. Olha aí, ó. 390 pila, faz até em 6 vezes. Muito legal. Ó, golzinho aqui do... esqueci o nome desse... esse hominho do Toy Story, esqueci o nome dele. Buzz Lightyear. É o Buzz Lightyear. Olha aqui, ó. Puma. Da hora, galera. Rapaziada, aqui tá tudo maluco aqui, que é muito legal. Ó, aqui o Parque Barigui, ó, pra quem não conhece. Beleza? Vem pra cá, dá tempo. Vem pra cá que dá tempo. E se me encontrar aqui, chega, pode chegar a conversar, dar um salve, né? Se apresentar aí. Ó, o pessoal filmando aí, que legal. Olha esse Fusca aqui, tá muito bonito, pessoal. E essa Mercedes aqui, pessoal, do lado, olha isso aqui, ó. Mano do céu, que coisa mais linda, filho. Ó, Honda Civic, Tempra SW. Cara, as raridades desenterraram aqui mesmo, hein? Virou raridade já, né? Porque Tempra SW, cara, nem na rua eu vejo mais. Já era difícil de ver quando existia. Rodando aí, agora... Olha esse Lada aqui, ó. É um Lada, você lembra do Lada? Ó, esse tá bem diferente. Não sei se ele é customizado, mas ó, placa da Rússia e tal. Só que ele tem até os chapéuzinhos ali. Não sei se ele é customizado ou não, ou era original. Mas com um projeto muito legal. S10 ali, ó, americana, estilo americana. Depois eu vou mostrar a frente pra vocês, pra vocês entenderem. Aquele famoso carro, o Koi, né? Fiat Premium, Fiat 147, Upzinho TSI. Olha, aquele tá nervoso, hein? Golzinho, bola. Olha essa caminhonete aqui, pessoal. Essa Chevrolet. Ó, o Lowrider fazendo barulho lá. Bom, galera, vamos ficando por aqui. Próximo vídeo agora é o vídeo que eu vou editar, né? Mostrando mais detalhes. Esse aqui foi só uma prévia. Valeu!